Pode falar, mas... Brasileiros do país e fora do país, meus únicos patrões, aqui fala seu empregado público Jorge Cajuru. São 18 horas e 4 minutos desta quinta-feira, 22 de outubro de 2020. Bem, meus únicos patrões, primeiro é agradecer a Deus. Como sempre em minha vida presente, desde que nasci. Segundo, é agradecer à humanidade, que tem tanta gente boa neste Brasil, tanta gente disposta a ajudar o próximo, que a gente até pouco valoriza, pouco propaga. Entrei aqui ao vivo em edição extraordinária. Nas minhas 30 redes sociais, porque já de repouso absoluto, terminei há meia hora atrás um transplante de córnea. Veja a vida. Eu já estava há 6 meses esperando pela doação de uma córnea para o meu único olho. Que quase fechando literalmente, ou seja, bem debilitado, precisava e muito. O direito pelo descolamento de retina, eu perdi 100% e uso prótese. Graças também ao doutor Hilton Medeiros, um oftalmo reconhecidíssimo no Brasil inteiro. E entre suas especialidades, o transplante de córnea. Foi um sucesso absoluto, nenhuma dor. Tem algumas imagens aí, tranquilas, é claro, embora lá na cirurgia fique o tempo inteiro ao dispor de quem lhe acompanha para ver. Só que o que mais nesse momento. Me deixa dessa forma com a humanidade é saber que existiu um jovem que depois de morrer já havia deixado com autorização a liberação de seus órgãos e ele quem liberou a sua córnea do meu olho esquerdo. Infelizmente, me parece que até por lei, você não pode divulgar o nome da pessoa. Tem um número lá, mas o nome não pode. Eu queria divulgar o nome, queria conhecer a família dele. Mas eu só posso desejar que ele, nesse momento, esteja no colo de Deus, bem recebido, pois uma pessoa dessa é acima da média. E faz a gente pensar que na hora que chegar a nossa vez, não custa nada deixarmos o que temos de melhor dos nossos órgãos. Eu vou ficar de repouso por 15 dias, porém trabalhando normalmente, embora o Senado vai estar fechado, só volta a funcionar no dia 3 de novembro. Mesmo assim, por 2 sessões, dia 4 para de novo, pois todos e todas sabem aí do outro lado que é a famosa campanha eleitoral que leva senador a trabalhar em cada estado. Só que eu vou atender pessoas, falar com quem eu puder, fazer videoconferência, mesmo não vendo um ministro, alguém que eu precise falar. Para cada vez mais conseguir recursos para o estado de Goiás. Vou estar conversando com as pessoas que eu converso sempre. Desde já agradeço o presidente Jair Bolsonaro. Bolsonaro sempre preocupado, com a minha saúde e sempre carinhoso comigo nos apps. E adversários do presidente Bolsonaro,
tudo. Nessa hora há realmente um posicionamento diferente. Então, ao vivo, estou aqui com o Vitor Campos de Oliveira e com a Simone Magalhães. É esse registro que eu quero fazer de alegria e principalmente de agradecimento profundo e de só pedir a Deus e pedir que toda a sua família esteja bem, fique bem. E se um dia eu puder saber quem foi o autor dessa decisão divina, eu adoraria conhecer quem aceitou fazer doação de seus órgãos e jovem doou a sua córnea. Eu fiz o transplante e agora vou ficar na expectativa de quantos por cento posso melhorar a minha visão. A princípio, o Dr. Hilton Medeiros não quer confirmar, mas admite que eu poderei melhorar até 50% para quem tinha 3%. Por isso, é literalmente um milagre, só pode ser dele, Deus, e desse cidadão, desse ser humano, que eu já não tenho mais palavras para falar dele e jamais esquecerei essa sua decisão, que se me atendeu hoje, deve ter atendido em outros órgãos, a outras pessoas e a tantos outros seres humanos que fazem a mesma coisa. Muito obrigado, meu telefone está à disposição, enfim, vou continuar fazendo tudo o que eu posso do mesmo jeito, com a minha equipe, reunindo, preparando o projeto, trabalhando sem parar. Não sou candidato a prefeito, né, como tem muito malandro por aí, inclusive o de Goiás, que nem vem trabalhar e continua recebendo, não teve a coragem, a honestidade de pedir licença, né? Isso eu jamais faria. Portanto, continuo aqui, continuo o jeito meu, não vou mudar, não é porque eu estou assim que eu vou deixar de ser o que eu sou. E, enfim, é a palavra que eu mais gosto de usá-la no final de minhas transmissões ao vivo. Quantas horas, Vitor? 18 e 11. 18 horas e 11 minutos. Agradecidíssimo.